Oi. Esse áudio é bom? Eu não sei. Para, eu tô com vergonha. Eu não consigo me lembrar a última vez que eu fiz um vlog de viagem ou de qualquer coisa. Eu tô morrendo de vergonha. Sabe aqueles vídeos dos influencers in the wild? Selvagens, na selva. Eu tô me sentindo assim. Então eu vim aqui pra um canto que não tem ninguém. Só pra falar um pouquinho. Cara, essa máscara tá extremamente amassada. As pessoas passam máscara de pano. Eu não passo nem roupa normal, quem dirá máscara. Enfim, tô indo viajar e eu vou levar vocês comigo. Não é de férias, mas também não é trabalho. Para, eu tô com vergonha. Só um update, acabei de pousar, passei pela segurança ali do treco internacional e me colocaram no pior portão possível, porque é 10 minutos até o portão e o embarque já tá começando. Então pode ser que esse seja um vlog de viagem bem curto, viu? Talvez seja só até o aeroporto e depois eu volto pra casa, tá valendo. Aquele ali mesmo, aquele ali é o meu avião. Eu tô chegando, calma, como é que dá zoom mesmo? Aqui. Espera por mim, eu tô vendo as pessoas embarcando, tá vendo lá? E eu tô gravando. Em vez de correr. Eu entrei. Eu vou mostrar minha cabine pra vocês, tá? Pera aí. Mochilinha. Vai ficar ali embaixo se couber. Ali eu coloco os pés. Isso aqui é uma tela que provavelmente vira. Opa! Eu não sei fazer. É isso. Eu ainda não falei pra vocês pra onde que eu tô indo, né? Ah, mas vocês vão ter que assistir pra descobrir. Pra onde será, hein? Pra onde será, hein? Eu esqueci de filmar antes de eu destruir a entrada de jantar. Sim, é só a entrada. Boa. Estou em terras francesas. Cheguei, mas não por muito tempo. Só vim fazer conexão mesmo. Ha! Essa é a parte mais estressante toda vez que eu viajo de avião. A hora de pegar a mala. Porque eu não sei se a mala chegou. Eu tô na Europa, essa é a primeira dica. Uau! Sim, já tava na Europa antes, todo mundo viu no vídeo. Tava uma onda das pessoas não recebendo as malas, porque tá todo mundo viajando agora. Deixa eu fazer as aspas. Pós-Covid, porque tem um monte de país que não tá nem pedindo nem teste, nem vacinação. Então tá todo mundo viajando que nem louco. E eu não sei se essa mala arada aqui é tipo perdida ou extraviada, mas eu vou tentar mostrar pra vocês. Não sei se eu posso, mas peraí. Meu Deus, olha isso. Bro, eu nunca perdi minha mala. Ela nunca foi extraviada, sabe? Ou roubada, coisa do tipo. Mas uma vez ela atrasou. Pelo que eu entendi, ela não foi no voo que eu peguei. Ela foi no avião seguinte. Mas não foi muito ruim, assim. Eu fui buscar no aeroporto umas 3, 4 horas depois que eu cheguei, sabe? Mas dá uma... é uma ansiedadezinha, ainda mais vendo essas malas tudo jogado aqui. Tô esperando dar um aviso nesses monitores aí das esteiras do voo que eu acabei de pegar, porque não tem, não tem. Eu vim de Paris. Cadê minha mala, bro? Não. Esse monitor nem acendeu. Opa! Não também. Tem uma coisa que eu achei legal nesses monitores. Do lado do voo de origem, né? Da cidade de origem, aliás, fala se todas as malas já foram descarregadas do avião. Aí tu não fica naquela ansiedade de saber se a sua mala veio ou não. Você já sabe de cara se ela não tá na esteira. E ali tá dizendo que já saiu tudo do avião, então fodeu. Bro, esse aqui também não. Eu tô ficando... olha, tá me dando palpitação já. Aparentemente eu tava no lugar errado. Tem 300 milhões de esteiras. Eu só procurei direito, no caso. Então está ali. Não, literalmente, não tem mala nenhuma ainda. Olha quem veio. Olha quem veio. É a minha malinha. Tava bom demais pra ser verdade. Ela veio literalmente sem uma roda. Porra, eu fui parado na alfândega. O cara escaneou minha mala, vi que não tinha nada demais. Aí eu comentei com ele que tava faltando uma roda. Ele falou, não, vai lá no balcão da companhia aérea que tu veio. Fala lá
tem direito a uma recompensa, sabe? Uma compensação, né? Não uma recompensa. Parabéns, você perdeu uma rodinha. Enfim, eu tô aqui na fila esperando. Eu não me importo tanto, sabe? É só irritante. Mas, porra, é logo a rodinha da frente, sabe? É uma alta torta. Eu tô um pouco irritado, na verdade. Essa é uma das minhas partes favoritas de viajar pro hemisfério norte durante verão. Tô caçando Pokémon. Agora são exatamente 10h22 da noite e não tá nem escuro completamente ainda. Muito massa. É uma das minhas partes favoritas. Influencers in the wild. Bom dia, flor do dia. Como que vocês dormiram? Bem? Que bom. Vamos falar um pouquinho sobre essa viagem, né? De Amsterdam, do nada. Basicamente foi assim. Tava eu e Gabi Fadel, a grande culpada dessa viagem. Não está aqui comigo agora, mas vocês vão ver ela nesse vlog. Disse: ah, eu vou viajar. Pra onde? Eu vou pra Amsterdã. Eu falei: ah, legal, eu vou junto. E ela disse: ah, legal, uma amiga minha também vai. Disse: ah, que bom, vou conhecer ela, então, show. Vamos. Fui. Leozinho, infelizmente, não está comigo, não conseguiu férias dessa vez. Mas eu mandei mensagem para dois amigos meus, que moram em Londres. Eu falei: ó, tô indo para Amsterdã. Aí eles: ah, que legal, quando? Eu assim: ah, agora. Aí eles: show, a gente encontra vocês lá também, então. Eu assim: ah, legal. Aí fui falar para a Gabi: ah, Gabi, dois amigos meus vão encontrar a gente lá em Amsterdã. Ela disse: ah, show, meu irmão também vai, com o namorado dele. E tem mais um amigo meu que vai também. Então, pois é, estamos numa galera aqui. E por algum motivo, eu não tô com nenhum deles. Eu vim correr. Eu tô andando há mais de uma hora só pra chegar no lugar onde eu vou correr. E eu tô desistindo de correr já, porque eu tô cansado. Literalmente todo lugar aqui tem essa faixa de bicicletas. Eu acho que Amsterdã é bem conhecida por causa disso também, todo mundo anda de bicicleta. Eu só não esperava que essas bicicletas fossem meio agressivas, sabe? Eita, caralho, what the fuck? Ele pode fazer isso? Foi bem na hora que eu falei isso. Eles eram meio agressivos. O que acabou de acontecer? Não sei se hoje, que tá um dia muito bonito, talvez hoje a gente alugue uma bicicleta pra dar uns passeios. Esse parque que eu tô indo se chama Vondelpark. Provavelmente o maior e o mais famoso daqui. Cheio de Pokéstop, inclusive. E eu confesso que eu já tava com um tico de medo de andar de bicicleta. E agora, depois dessa cena, talvez eu não queira. Sei lá. Eu acho que o pessoal é meio agressivo, porque eles não têm muita paciência. Imagina, uma cidade extremamente turística. Mas tem gente que mora aqui, tá ligado? Eles moram aqui, estão indo trabalhar, estão indo fazer as coisas deles. E tem um monte de turista assim como eu, que anda no lugar errado e não percebe, tá ligado? Essa é a minha primeira vez aqui. Só ouvi coisas boas da cidade. As primeiras impressões que eu tive é que a cidade é muito organizada, muito, muito, muito bonita. Bicicletas, já falei das bicicletas. Ruas como essa daqui, toda arborizada, bonitinha, limpinha. São bem comuns, sabe? Tudo que é lugar. Eu já andei bastantinho de metrô. A melhor coisa é que só tem algumas linhas, mas é tudo ligado praticamente. Então nada é muito longe, sabe? Porque a cidade não é muito grande. E tem tipo um aplicativo de um serviço chamado GVB. Depois eu mostro, ou tento mostrar pra vocês como é que funciona, porque eu tô gravando esses vlogs tudo com meu celular. Então se eu quiser mostrar alguma coisa dentro do meu celular, eu vou ter que tirar print e mostrar depois. Eu queria mostrar meu Shiny de ontem. Poxa, eu peguei um Shiny. Um Snubbull. Okay. Léo disse que ele é feio, fiquei muito triste. Enfim, esse aplicativo dá pra comprar meio que um pacote de transporte público. Então eu comprei o de 5 dias, 120 horas. Ele começa a contar a partir do momento que você ativa, né? Que você entra no metrô e usa ele. Aí fica um QR Code no seu celular. Você passa ali na entrada do metrô, do ônibus ou desses ônibus elétricos. Sabe, eu não sei como é que se chama. E aí ele começa a contar e você tem ali as 120 horas. Eu achei relativamente barato. Foi 29 euros para 5 dias. Dá pra andar por tudo. Queria mostrar assim as grades. Achei fofo o campinho de futebol, peraí. Opa. Bom, é só isso mesmo. Eu provavelmente vou fazer tipo uns 2 vídeos dessa viagem. Eu não quero lotar tipo de vídeo
de viagem, sendo que faz tempo que eu não faço. E eu vou passar muito tempo com o pessoal também. Ao mesmo tempo, eu não, assim, me sinto, assim, tipo, muito empolgado em gravar vlog quando eu tô com eles. Eu meio que só quero curtir, sabe? Mas eu queria saber algumas sugestões ou coisas que vocês ouviram falar de Amsterdã, caso você nunca tenha vindo, pra eu fazer. Que daí eu faço, gravo e sei lá, coisa do tipo. Deu pra entender? Bro, cadê esse parque? Que rua bonita! Aqueles, né? Olha que rua bonita, gente! Essa rua é muito bonita. Desculpa. Tipo assim, é só uma rua, na real. Não tem nada demais, não. Mas ela é bonita. Esses ônibus aqui, ó. Acho que eles são elétricos, tipo, no trilhozinho. Ali, ó. Sabe? É isso. Quase fui atropelado. Eu sinto que faixa de pedestre tinha que ser um desenho só, sabe? No mundo inteiro. Tipo, isso aqui é uma faixa de pedestre. Isso aqui é. Acho que não. Fui. Mas enfim. Obrigado. Comenta aí. Tipo, ah, Luba, eu quero ver a comida. Ah, Luba, eu quero ver o seu hotel. Eu faço um compiladinho e tento fazer o máximo de coisas possíveis no segundo vídeo. Ah, pode ser tipo assim, um Ask Luba de tipo, coisas, mas sem zoeira. Bro, tem uma noiva fazendo piquenique. Gostei do rolê. Será que é uma despedida solteira? Acabei de entrar no parque. Tem algumas entradas, né? É tipo Central Park de Amsterdã, eu acho. Nossa, eu tava bem no meio das bicicletas. Puta que pariu, não é à toa que esses caras se irritam. Mas enfim, a galera corre aí, traz os doguinhos pra passear. Anda de bike, é claro. Caralho, o tamanho do pneu daquele. E tem gente, assim como eu, que pega Pokémon. Uma coisa muito surpreendente de Amsterdã é que, apesar de ser uma cidade mega turística, mega cheia, é calma. Sabe, vocês estão ouvindo isso? Não tem barulho. Então esse daqui é o meu café da manhã. Como vocês podem ver, eu mesmo montei o cachorro quente. Eles deram pão, salsicha e tinha os recheios. Tem batata palha aqui embaixo também. Bem saudável, eu sei. Isso que eu ia correr, né? Que vale a intenção, eu acho. Bom pra caralho. Terminando a noite, levando batata frita e dois kebab na bolsinha que eu ganhei da Lenas. O que eu estou fazendo é correr, entre aspas, até o metrô. Porque ele fecha em exatamente 18 minutos. Porque se eu não chegar no metrô, eu vou ter que pagar tipo 40 euros pro hotel. Sabe quanto é que tá o euro? Tá caro. Agora é tipo meia-noite, 43. Vocês estão vendo um M grande? Eu não tô vendo um M grande de metrô. Existe. Esperança. Vocês estão vendo um M? Não, posso estar na frente, caralho. Ali. Meu Deus. Consegui. O kebab tá safe. Eu tô cheio, eu não vou comer isso aqui agora. Mas vocês lembram do cachorro quente? Eu só comi o cachorro quente, aí eu tomei um suco, e aí eu comi Snickers, e depois Kinder Bueno, e tomei água o dia inteiro, quase 1 da manhã. Eu precisava comer. E o olho foi maior que a boca, o estômago, a f***, o cérebro, né? Tecnicamente, né? Para de falar. A vida é boa. Pera, eu vou repetir isso depois que eu fazer xixi. A gente se vê amanhã, tá? Aquele beijo. A feira é basicamente um grande brechozão a céu aberto, onde você encontra absolutamente de tudo. Desde câmera até carta de Pokémon. Começamos o dia com Influencers in the Wild. Hoje é o grande dia. Teremos bike. Gabi tá editando reels dela. Assistam, tá? Lá no Instagram dela, que é esse daqui.
Eu nunca sei, é Gabi Fadel, não é Gabi Ufa, F. É, não é Gabi não, F. Não, Gabi F é o Twitter. Isso. Isso. Comentem-se no Rios sobre a feirinha, sobre a maior feirinha vintage da Europa. Acertei? Uhum. Olha, eu acertei. Nossa, Gabi, que Rios legal. Parabéns, adorei. Queria muito ir. Continue fazendo um ótimo trabalho. Eu quero exatamente esse comentário. E você consegue fazer um já... não consigo falar, gente. E você consegue fazer uns achados muito incríveis, tipo essa calça aí da Versace, que não entrou na Natália, infelizmente. Chegou o grande dia. Eu já falei isso. Eu tô empolgado. Pegar metrô de bicicleta é muito legal. É. E é legal também quando não tem ninguém, né? Tipo, nós dois aqui. Nossa primeira experiência andando de bikezinho aqui. Aliás, a minha primeira experiência, né? A Gabi já é freguesa. Foi, ó, uma delícia. Eu não filmei, justamente porque era a primeira vez. Eu não queria fazer nada de errado, não queria entrar em contramão, não queria esbarrar em ninguém, não queria atropelar ninguém ou ser multado. Mas eu preciso, necessito comprar alguma coisa pra grudar o celular no meu peito pra filmar. Porque eu acho que vai ser legal. Uma experiência em primeira pessoa. O que vocês acham? Show de bola. É isso aí, Luba. A Gabi tá ali na fila pra gente... tomar um café da manhã, às 2h23 da tarde. Acontece. Legal. Quem é que precisa, hein? De um tripé no peito. Exato. Oi. Oiê. A gente parou um pouquinho pra descansar, estamos embaixo de árvores, perto da aguinha. Hoje é o dia mais quente, né, que a gente pegou aqui. É, e acho que vai ser de todos, assim. Provavelmente. Tá uns 29 graus, eu estou com vergonha dos meus mamilos, porque faz tempo que eu não tiro a camiseta em público. E tá muito bom aqui. Cara, com bicicleta parece outra cidade, é outra vibe. É outra coisa, completamente diferente, eu falei, eu avisei desde o início. Tá. É que ninguém me ouve nessa porra. Mas amiga, ninguém negou. Eu falei que assim que a gente chegou, gente, vamos pegar a bike, é a coisa mais legal. Oh, não, anyway. Eu tô até assustado, porque tudo isso que a gente fez de bike, eu fiz ontem andando. É horrível. Eu tô muito cansado, sabe? Se a gente não pegasse bike hoje, eu provavelmente ia ficar só de boaça descansando hoje, que eu não ia aguentar de andar. Meus pezinhos estão doendo, mas agora com bike tá de boa. Esse lugar aqui é incrível, estou apaixonado, oficialmente apaixonado por Amsterdã. Obrigado, Gabi, beijo.